caralho aqui. Pode ver, pôs bonito, aqui não tá rolando. E que deixa a gente se lesar, vai abrir isso, chega aí. E aí, escolou, tchau, nossa. A camisa do Regina, como foi em casa, completei duas de Eje. Hoje a área, o Rachana. Como você gostou? Ramanã! Castraga, Renato, deixa a gente se Ramana! Ramana, que tal, Rita? Ramana! Este! Muito data! Gelas, pode ser, eu sou o jeito.